Gente, então reencarnou na família. Mas é sempre na família. É sempre. 90%. Vai brigar com a sua mãe? Vai voltar. Vai brigar com o seu marido porque ele foi embora? Vai voltar a filha dele. Tem que ficar de bem. Pelo amor de Deus, galera. É, Márcia. E aí, a gente vai e volta várias vezes, gente. Por isso que o nosso karma está muitas vezes relacionado com a família? A maioria. 80% dos nossos karmas é... Eu odeio... Nossa, a gente me escreve e fala, eu não suporto a cara do meu pai. Eu falei, exatamente. Vocês são quantos inimigos, a quantas vidas, papapá. Aí eu dou uma oração para a pessoa fazer. Falo assim, tá bom, assim que você puder, tem um emprego e vai embora de casa. Você não precisa morar. Mas respeita, foi ele que te fez. Eu vi hoje uma trend no TikTok, que é não trend, apareceu um vídeo que é sobre relações kármicas. É, de relação mesmo. Né, relação kármica. O que quer dizer isso? Kármica é assim, vamos lá. Kármicas? Nunca ouvi falar. Karma. Ah, entendi. De karma. Vamos, aquela história, vamos supor. Eu sou sua irmã, presta atenção. Uma historinha só. Eu sou sua irmã. Rouba o seu marido, pega o seu filho para criar e vira o que é sua? Inimiga mortal. Eu vou morrer inimiga sua e você é minha. Não tem perdão aqui. Eu que fui errada. Portanto, você vai me odiar muito, muito tempo da tua vida. Aqui dentro, aqui na terra ou não. Essa irmã que te fez mal, vai vir como tua filha para você perdoá-la. Então vai ser aquela filha que você vai lá e fala, tu não é minha chata. Você tem uns lances, fala, porra, por que eu tenho esse negócio com essa menina? Pô, tão legal essa menina, mas por que, que eu tenho uma coisa no coração que não é tão legal? Isso se chama lembrança da vida passada. Você entendeu? Entendi. O texto que aparece aqui é: as relações kármicas nascem entre duas pessoas que sentem uma atração inegável uma pela outra. Os relacionamentos kármicos nascem de intensa paixão e emoções e causam muito conflito e mágoa entre duas pessoas. Tesão. Né? Então, assim, um karma. Quer ver criar um karma? Quer criar um karma já? Tá falando aí de tesão. Essa palavra é mais pra esse tipo de relação. Tá. Então, você tá casada, você tem seu marido que você ama, o jogador de negócio lá. Vocês viajam pra cima e pra baixo. Aí entra aqui um bonitão, você imediatamente carnal. Você fica louca pelo cara. Endorfina, serotonina e a mesma coisa o cara. O que você vai fazer? Você vai, conhece mulherada, não você, em geral. Vai atazanar até sair com o cara. Você criou karma pro cara, pra mulher do cara e pro teu marido. Caraca. Você prejudicou 3 pessoas. Porque aí você vai ficar louca, você vai pirar o cara, concorda? Uhum. Se o cara falar não, aí você vai pirar ainda, onde eles vão fazer macumba. Macumba não, macumba é bom. Magia negra, onde vão fazer, porque eles querem amarrar esse cara. Só que ele não está no teu... Ele não está na tua lista de pessoas para estar aqui na Terra. É tesão. Só que você alucinou e eu não... Quem somos nós para ir contra uma paixão? Não dá. Não dá. Não dá para ir contra uma paixão. Você acha? Nem uma pessoa racional? Piorou. Ela cai, então? Porque é muito sexo. O que ela faz? Ela vai ter que rezar muito, né, filho? Então, você vai pela carne. Você fica amiga da família, tudo. Casada. Você é casada. Você faz uma história aqui. Você criou karma com toda essa gente. Então, vem pagar. Caraca, vai ser solteirona na próxima. Mais ou menos isso. Aí você vem pra essa... Olha, foi base, tá? Isso aqui é base, precisa passar álcool. É um inferno. Aí você faz 4 abortos, tá bom. Quem sou eu pra falar? Tô fora. Matou 4 mas crianças. Mas aí a pessoa não tá nem aí, porque ela falar nessa vida aqui, ó. Se dane. Tá. Matou 4 pessoas. Ou a mesma 4 vezes, o que é pior. Aí, tá bom. Aí você vai voltar. Bilionária, vamos imaginar. Dinheiro em Dubai para fazer o que você quer, o que você não quer. Você mora lá em Dubai. Você vai tentar 20 anos ter filho. Você não vai ter. Até você resolver o caso com os 4. Ô, Márcia, mas aí... Pensa, a gente tá aqui... Sem saber. É para não saber mesmo. Porque se você saber... Você já imaginou você saber que você matou seu marido? Você acha que eu matei meu marido? Não, não acho, não. Tô dando um exemplo. Não, não ia ter um marido, né? Então. Então, não matei. Então, esse esquecimento de... Foi boa na outra vida. Esse esquecimento que Deus dá pra gente... É de Deus mesmo. Porque se eu me lembrar
que eu fui uma inimiga mortal do Fábio e que ele fez maldade para mim, não sei se eu vou amar tanto. Entendi. Mas só que ele veio como meu filho. Eu sou obrigada a engolir. É meu filho, mal dizer, né, Fábio? Você entende? É uma evolução. Né? É uma evolução. Que é, mas que você e se eu soubesse o contrário? É? Que do disso. Pai, é isso? É. Tá, então. Mas tá, a gente tá super bem. Que bom. É. Tá bom? É? Graças a Deus. Já pensou em ganhar muito dinheiro na internet, aqui no YouTube, sem precisar aparecer? Com esse canal que você está vendo esse vídeo agora, eu fiz mais de 160 mil reais, sem que eu precise trabalhar 8 horas por dia, e muito menos trabalhar todos os dias. Então, se você, assim como eu no passado, está cansado de ganhar o salário mínimo, essa pode ser a oportunidade da sua vida para mudar isso. Você não precisa ser nenhuma pessoa especial para ter esses resultados, ou até melhores. Basta seguir um passo a passo, e esse passo a passo eu irei revelar em uma aula 100% gratuita para você, para que você consiga viver do YouTube também. Então, clique no primeiro link da descrição e veja o vídeo antes que ele fique privado.